queria poder dar alegria ao meu povo. A minha gente que sofre tanto já com inúmeras coisas. Infelizmente não conseguimos. Desculpa a todo mundo. Desculpa a todos os brasileiros. Só queria ver meu povo sorrindo. Todos sabem o quanto era mais importante para mim. A sensação que sentimos agora mesmo nós, nem a nossos piores inimigos se pode desejar viver esse tipo de coisa. Aunque a gente pense que o futebol é vir aqui, vestir a camisa e passar-se-lo bem. Não, às vezes sentimos muitíssimo mais a nossa profissão do que a gente pensa. Hoje foi o pior dia das nossas vidas. A gente tem que levantar a cabeça como, não sei, tirar força, não sei de onde, mas a gente vai ter que tirar força para jogar. Uma da pior derrota das nossas vidas, eu acho, de todos os jogadores aí. Em nome de todo o grupo, vamos se desculpar, fico com agradecimento e um beijo no coração de cada brasileiro. É, tenho orgulho dele da mesma forma e tem família muito abençoada em casa, que vai estar esperando ele de braços abertos. Desculpas, porque nós não conseguimos chegar a uma final e quem foi o responsável fui eu.